Imagina você fazer uma viagem aos quatro cantos do mundo sem sair de Campina Grande. Isso é possível através da Feira do Artesanato Mundial, que exibe produtos artesanais de mais de 25 países. Confira na reportagem de Hermano Júnior. Nesse espaço, peças que trazem um pouco da cultura de alguns países. Estamos na Feira do Artesanato Mundial, que acontece na cidade desde o último dia 15 de julho. Esse evento ele começou há 8 anos atrás, em Brasília. É uma ideia que nós tínhamos, eu e minha esposa, de podermos reunir aqui no nosso país alguns artesãos de outros países, pelo fato de nós morarmos em Brasília, né, de termos mais condição de poder estar em contato com embaixadas. Quando nós fizemos o primeiro ano, eu lembro que foram 6 países apenas. Então, hoje nós temos mais de 40 países na nossa lista de que vem ao Brasil todos os anos. É evidente que não dá para reunir num evento só os 40 países, mas assim, eles intercalam entre si. Aqui está exposto o artesanato de diversas tipologias como madeira, representadas por essas mandalas da Tailândia, e confecções de tecidos e roupas como estas da Índia. De peças simples às mais sofisticadas, como esses copos com detalhes em ouro. Esta é a primeira vez que o evento acontece na cidade, e a vinda da feira a Campina Grande tem um motivo bem específico. Nós fazemos um estudo antes de trazer o evento para a cidade para saber se aquela população tem alguma identidade com o artesanato. Porque muitas vezes, de repente, você encontra cidades que têm uma economia sólida, forte, mas que o público não tem muita a ver com o artesanato. E no nosso estudo, Campina Grande foi a primeira cidade do interior do Nordeste que está sediando a FAM, a Feira do Artesanato Mundial. Por quê? Porque aqui o povo tem a cultura de dar valor à arte, ao artesanato, ao artesão. Passando aqui pela feira, encontramos no stand do Japão um gato que traz sorte e o outro felicidade. Fala pra gente essa história, Ana. É o gato da sorte, que significa o lado direito, com a patinha direita, dinheiro, esquerda, sorte, felicidade. Tem muito em comércios, restaurantes, porque está sempre chamando a sorte e clientes. Isso é uma tradição lá no Japão? Bastante tradicional. Ana, além do gato, também tem uma boneca que traz sorte. Sim, sorte e felicidade, que são as kokeshi. Cada província do Japão tem um tipo de boneca, que são as kokeshi, são feitas de madeiras e pintado à mão. E elas mexem a cabeça, que significam felicidade, sorte e perseverança. Como se fosse uma espécie de proteção para cada província. Exatamente, exatamente. Do Japão para o Egito. Eu converso agora com Sara, ela que é artesã, que produz muitas dessas peças que remetem à história dos egípcios. Sara, qual o principal, acho que a peça mais característica lá do Egito, do artesanato egípcio? A mais conhecida é a esfinge. Ela simboliza o quê? A guardiã das pirâmides. Ela protege as pirâmides dos faraós. Você confecciona as peças, geralmente, você usa que material para confeccionar essas peças? Nós confeccionamos elas em resina com pó de mármore. E é usada uma tinta especial para coloração dourada. Uma das tradições do Irã é a produção dos tapetes persas, confeccionados há milhares de anos. E nós fomos conhecer um pouco dessa tradição. A importância de um tapete persa é que você tem parte de... Tem uma arte de milenar na sua casa e, além disso, você tem a cultura de um país que já é conhecido com os tapetes, né? O tapete que está aqui atrás de mim leva quase 2 anos para fazer, de 1 a 2 anos, dependendo de quantos artesãos vão trabalhar nesse tapete. Por que tanto tempo? É porque realmente são nós. Por exemplo, esse tapete tem 450 nós por centímetro quadrado, então é um tapete muito trabalhado. Terminamos nosso passeio pela Rússia.
E lá conhecemos a matrioska, uma tradição também muito antiga no país. Na cultura russa, a matrioska representa a união familiar, no caso a mãe e os integrantes da família dentro de si, protegendo os integrantes da família. Quanto maior for a família, mais bonecas dentro da boneca maior, da mãe, digamos. E é uma tradição na cultura deles manter uma boneca dessa em cada casa, né, representando os integrantes da família. E quando um novo integrante nasce na família, é feita outra boneca? É, provavelmente fazer outra boneca ou comprar uma maior com mais integrantes dentro. Geralmente é feito com que material? Madeira. Madeira é o mais tradicional. Mas também há bonecas de porcelana, né? Mas a de madeira é mais tradicional. É uma tradição muito antiga? Muito antiga. Não sei te precisar a data, mas é bem antiga. Mas do leste europeu para a Rússia também. A Feira do Artesanato Mundial acontece em Campina Grande até o dia 24 deste mês. E nós estamos convidando ao público que vai visitar o evento até o dia 24 para trazer um quilo de alimento não perecível. Nós estamos com uma coleta aqui na FIEP, né, no local do evento, e o público que venha trazer, ele vai ter um desconto na entrada do ingresso. Então seria uma maneira de a gente poder, com os nossos irmãos que estão passando situações difíceis, de poder ajudar um pouco nesse momento tão dolorido que eles estão passando.